Seja bem-vindo ao canal Madeiro Pace. E nesse vídeo, galera, vou mostrar pra vocês como arranca o forro de porta do Golzinho G3, ó. Mostrei, mano, o jeito que é o forrinho. É bem simples, o forro da porta do Golzinho G3 é o que eu mais gosto de arrancar. Que é fácil, né? É fácil. E eu vi bem fácil. Eu vi um vídeo no YouTube pra aprender a arrancar, então eu vou ensinar pra vocês, ó. Primeiro você pega aqui, ó, esse negocinho da... Como chama isso aqui? De erguer o vidro, ó. A maçanetinha de erguer, ó. Ah, tá vendo? Você empurra ele. Enfia uma chave de fenda aqui, ó, e empurra pra cima, tá vendo? Até aí, ó. Aqui, arrancou fácil. Aí, galera, ó, tem isso aqui também, ó, pra vocês arrancar, ó. Deixa eu... Isso daqui já tá fácil pra arrancar também. Já tá fácil, que já tá meio gastado. Aí, ó. Saiu, aí tem um parafuso aqui, galera, ó. Mas já deixou ele meio solto pra vocês ver, ó. Tem um parafuso aqui, você arranca ele. Você arranca ele por completo. Arranca ele completo, joga ele aqui dentro pra não perder. Aí hoje tem mais. Tem outro parafuso aqui, galera, ó. Pra vocês arrancar também. Vamos achar ele. Aí, ó. Aqui, se você não enxergar, você pega uma lanterninha aqui. Mas é só enfiar o trem ali aqui e rodar que sai fácil. A chave, galera. Enfia a chave aqui. E roda aqui. Que sai. Aí, mas galera, não precisa forçar aqui, senão não vai sair não. Aí, ó. Aqui depois não arranca esse parafuso que agora já saiu. E vamos. Aí tem mais. Tem mais três parafusinhos aqui, ó. Vamos pegar outra chave. Tem mais três parafusinhos aqui embaixo, mostrei, marido. Um na ponta. Um aqui na ponta, ó. Vou arrancar pra vocês, viu? Um aqui na ponta. Outro aqui no meio, ó. E outro aqui na outra ponta. Tá vendo? Bem simples pra arrancar. Aí vamos ver se já tá solto. Aí galera, se o carro de vocês tiver o pininho aqui, ó. Vocês desrosqueiam isso daqui, ó. Aqui o pininho do carro dele quebrou, ó. Ele precisa arrumar. Aí, ó, vocês desrosqueiam aqui, tá vendo? Que vai ficar só o ferrinho aqui, aí sai fácil. Mas aqui no caso dele, como tá solto, a gente nem precisa arrancar. É só buscar ele aqui de volta e deixar. Se vocês aí vieram aqui. Que arrancar. Vai dar uma força aí, Mario. Aí, ó, vocês têm uma... Bom, pessoal, desencaixou, ó. Desencaixou, né? Agora simples de tudo. Aí, só precisa desencaixar essa área aqui. Aí, ó. Agora o parafuso caiu ali. O parafuso caiu aqui dentro. Aí. É. Aqui já é tudo planejado, galera. Aí, se tivesse... O que tá enroscando aqui, pessoal, é a travinha aqui, tá ligado? Ó, de abrir a porta. É só desencaixar isso daqui. Ensina ele, né? É só desencaixar o gancho que é pronto. Desencaixou? Desencaixou e soltou. Aí, ó. Esse aqui, galera, que tá quebrado. Esse aqui. Aí, pronto, ó. É, mano, precisa dar uma limpadinha aqui. É, às vezes precisa dar uma tirada e limpar, porque... Mas é isso aí, galera. É bem fácil e simples. Se vocês não aprenderam ou querem mais alguma dica, comenta aí embaixo e deixe seu like. E não esquece de se inscrever no canal, que ajuda a gente bastante. Até o próximo vídeo.